Uma moto do nada aqui, Dadal, pegou fogo aqui, ó. Eu tô ao vivo aqui na perimetral, ó. Acabou com a mão, uma moto nova, viu? Eita, estourou agora, ao vivo, cara. Estourou, cara. Chegou no tanque. Ao vivo, Dadal. Dadal Notícias, agora vai. Meu garoto. Uma moto do nada aqui, Dadal, pegou fogo aqui, ó. Eu tô ao vivo aqui na perimetral, ó. Acabou com a mão, uma moto nova, viu? Eita, estourou agora, ao vivo, cara. Estourou, cara. Chegou no tanque. Ao vivo, Dadal. Dadal Notícias, agora vai. Meu garoto.